Buenas. Ismênia, como vai, querida? Olá, galera. Agradeço aí quem já está no Facebook. Ó, o negócio aqui tá. Já temos colegas no Facebook, já temos amiga Adriana. Sejam bem-vindas, Calis. Obrigada. Eliane, obrigada. Opa, oi Silvinha, tudo bom, meu amor? Que bom que vocês estão aqui comigo. Sejam bem-vindas, bem-vindos. Gente, corre, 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 corre. Sejam todos bem-vindos. Boa tarde, boa tarde. Temos aí amigas no Facebook, temos amigas no Instagram. Muito obrigada pela presença. Gracias, chicas, por venir. Thank you so much for our international friends to coming. I really appreciate. Obrigada, meninas. Obrigado. Já consegui amassar o stencil, Silvia. Olha aqui, já amassei. Tá parecendo cupim. Já consegui amassar o meu stencil. Boa tarde, quem tá chegando agora. Sejam bem-vindas. Oi, Lourenço, tudo bom, meu querido? Ai, gente, agora que eu aprendi a mandar, a gente tem que mandar, não é verdade? Meu Deus, adoro, adoro, adoro mandar convite para as amigas. Ai, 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 ai. Que legal, gente. Sejam todas bem-vindas, bem-vindos. Boa, boa tarde. Boa, boa tarde. Ai, gente, tô me sentindo agora que eu aprendi a mandar isso aqui, meu Deus. Né, querida? Fala, ai, a minha mãe aprendeu, tia. Faz tão bonitinho, fala. Que você vai comer aí, meu amor? Que você vai comer aí? Conta pra mãe. Não era bem pra você comer, né? Mas o que que você tá aprontando? Conta pra mamãe. Conta pra sua mamãe o que você tá aprontando. Né? Ela tá aprontando aqui, mãe. Ai, gente. Legal. Oi, Tê, tudo bom? Oi, Lu, tudo bom? Valéria, Andréia, Jaíra. Muito obrigada, gente. Quem tá chegando agora, Rô. Ah, Silvia, com certeza. Oi, Filomena, tudo bom, meu amor? Seja bem-vinda aí no Facebook. Né, princesa? Cuidado. Obrigada, as meninas que estão chegando aí no Facebook. É, hoje tá cheio de ajudante aqui, tá as duas aqui. Aprontando, tá as duas aqui. Olha, mamãe falou, você vai cair. E quer aprontar, né? Tudo bom, Andréia? Boa noite. Boa tarde, né, Atê? Sejam todos bem-vindos. Domingão. Gente, já estamos em abril. Semana que vem já é Páscoa. Vocês já pararam para pensar nisso? Oi, Patrícia. Oi, Vivi. Loucura, não, gente. Já é abril. Abril, já é Páscoa, tá? E na outra semana carnaval, né? Esse carnaval fora de época aí que colocaram. Gente, o negócio tá indo assim, ó. Buenas, Marinel. Gracias. Buenas tardes. Muchas gracias. Loucura, loucura, gente. Que é isso? Daqui a pouco a gente já tá aí falando de Jingle Bells de novo, velho. Que é isso? Bom, passando aqui, nós vamos hoje
fazer um art journal, tá? Uma página de art journal. Eu gosto de usar o art para a gente treinar principalmente técnicas, né? Para a gente, enfim, para quem não tem muito conhecimento de mix media, para quem tem receio de brincar com mix media, o art journal é uma forma de você não só treinar a técnica, como você também se expressar, enfim. Para quem gosta de desenhar, para quem gosta de escrever, né? Para quem gosta de colocar o seu artista interior para fora. Oi, Maria, tudo bom, querida? Então, é muito legal, porque ele é uma forma de você criar, né? Ó, normalmente, o meu, eu gosto de usar um livro velho, né? E aí, você pode brincar das mais diversas formas, com foto, sem foto, com textura, sem textura, com tinta, sem tinta, enfim. A gente pode brincar das mais diversas formas, tá? É, a Maria foi minha aluna no Art Journal, esse aqui que eu postei outro dia que muita gente adorou. É belíssima essa página, adoro. Ó, tem outra aqui, tá vendo? Aí tudo depende, né, da técnica que a gente usa, ó, essa daqui feita com a coleção Forest. Né? Essa daqui que eu adoro também, gente, é muito legal. Então, assim, o barato do Art Journal é você testar, você aproveitar essa ferramenta para você testar. E aí, aquela página que eu fiz, já recebi, algumas pessoas mandaram mensagem, né? Ah, aqui na flor. Então, assim, você pode brincar com foto, sem foto, tudo bom, Aninha? Seja bem-vinda! Eu particularmente gosto de pôr foto, tá? Eu acho bacana. Foto, recorte, aí depende. Mas normalmente eu acabo colocando alguma coisa, né? É difícil eu fazer assim, sem colocar nada, né? Andréia, seja bem-vinda. Rose, Lincoln, sejam bem-vindos. Muito obrigada aí quem tá chegando no Instagram. E aí, então, eu falei, beleza, aquela página que eu postei, eu fiz num outro journal, que era quadrado, um journal maior, né? E aí, eu resolvi fazer nesse daqui, tá vendo? Ó, dividi a imagem, que aquela estava numa página só, eu dividi em dois, tá? Pra ficar, pra gente ter mais condições de trabalho, tá certo? Ó, então, eu fiz um pouco diferente do que eu fiz naquela outra, em termos de fundo, de background, mas a gente vai trabalhar aqui, tá certo? Numa página de livro. Então, tem carimbo, tem gelatos, tem tinta. Eu usei esse stencil da Sara Alcobendas, da coleção Ateliê de Arte, tá? Essa coleção você ainda encontra na Mon Papier Crafts, tá? Aqui no Brasil. Em Portugal, as meninas podem estar encomendando os produtos da estamperia com a Lúcia, do Artevo Artesanato, né, que fica no Porto, tá certo? Tem a loja física e tem online também. Então, ó, foi esse ateliê, esse extenso da coleção ateliê que eu usei. Antes disso, meninas, eu quero aproveitar o ensejo que me pediram para mostrar. E aqui assim, né, quando manda mensagem, fala, ah, mas você vai mostrar na live? Mostro! Que pediram para mostrar esse álbum que eu postei por último, que foi a aula do nosso clube do Mix Media, tá? Que foi de um reaproveitamento de embalagem. Então, eu falei, não, vamos, posso mostrar sim, sem problema algum. Né, bebê? Que a gente fez nessa última aula, tá certo? Que ficou bem legal, as meninas curtiram pra caramba, tá certo? Então, essa foi uma das, né, uma das técnicas, um dos trabalhos que a gente faz no clube de Mix Media, tá certo? Então, quando eu falo assim, que a gente, né, tem as aulas, esse clube é fechado, com duas aulas no mês, quinzenal, à noite, a gente faz, cada hora um projeto, uma hora a gente faz layout, outra hora a gente faz álbum, outra hora faz canvas, outra hora aproveita alguma peça, tá? Então, são diversas possibilidades. Quem tiver interesse aí de se juntar a nós e participar, será muito bem-vindo. Lembrando que quando você entra no clube, esse clube, por exemplo, começou em janeiro, você tem acesso, você paga a matrícula, o valor da primeira mensalidade é um pouquinho mais, e você paga, você por conta do acesso que você já entra com um monte de aula dentro do clube, tá?
Então, não é justo com aqueles que já vêm desde janeiro. Então, a gente tem a mensalidade, a matrícula, né, na primeira, e você tem já acesso a um monte de aula, tá? Então, se você tiver curiosidade, quiser se juntar a nós, seja muito bem-vinda. A gente vai adorar. E, ó, tem aluna minha que já tá por aqui, Maria mesmo é uma, né, a Lu também participa. Então, assim, ó, quem quiser, né, tem as meninas aí de referência aí para dizer se o negócio é bom ou não, né, meninas? Me fala aí se não for bom, né? Vou aproveitar aqui também. Ó, essas são os últimos kits disponíveis, tá, meninas? Se alguém tiver interesse, o kitzinho, ó, vem 8 florzinhas, tá? É R$55 mais o frete. Então, se alguém tiver interesse, sobraram só estas cores agora. Aí, se você quiser alguma cor que já tenha acabado, eu faço mediante encomenda, tá? Então, ó, tem 2 tons de rosa, de lilás também, a verde água e a vermelha. Você pode colocar essas flores de soft foam no seu projeto, no seu álbum, na sua página, em qualquer lugar que você tenha a sua criatividade mandar, tá, gente? Acessório para roupa, para cabelo, caixa. Então, assim, as florzinhas você pode estar colocando em diversos projetos. E lembrando que nós temos aqui os nossos cursos online, tá? Tanto da peônia quanto de rosa, você aprende a fazer essa belezura, tá certo? Tem a opção do kit e a opção só da aula online, tá? Porque às vezes a pessoa já tem o material ou já conhece o Fomiran. As meninas de fora, Portugal, Equador, Espanha, Peru, Argentina, Uruguai, muitas estão fazendo só o curso online porque já tem o material em seus respectivos países, tá? Então, super tranquilo de fazer. Então, tanto o curso da peônia quanto de rosas. Tá certo, meninas? Vou mostrar tudo, que é para depois não dizer que eu esqueci alguma coisa, né? E, antes da gente começar, caso alguém tenha interesse, a nossa rifa ainda tá no ar, gente. Faltam só 19 nomes. Eu não sei se você teve a oportunidade de ver as ferramentas bacanérrimas que estão no nosso, na nossa rifa. Gente, só essa base aqui, show de bola, né? Olha isso, tá? Ó, a base vem completinha, ela só não está na embalagem, mas vem com todos os acessórios. Ela serve de guilhotina, você pode vincar no escorpal, você pode fazer laço, você pode fazer tassel, você pode fazer pompom. Você tem aqui, ó, para você fazer tag, fazer envelopes, tá? Fazer abas. E você tem a base de carimbo, né? Olha isso, que legal! Claro, Andréia, te mando sim, tá? Ó, aqui é de banderolas. Vou até escrever aqui, Andréia. Ó, essa daqui foi da semana passada que as meninas pediram, ó. Assim que acabar, eu te mando, tá? Para você escolher. É R$30, tá, gente? Tem de... Sem dizer assim, o que tá de legal aqui também, né, gente, são os acessórios, né, ó. Nós temos álbum de craft, nós temos placa de textura, tanto da estamperia para você fazer com os moldes, com o cream paste, como textura mesmo. Olha, gente, tem carimbo, tem álbum completo para você montar. Olha isso, tá vendo? Esses kitzinhos são lindos, lindos. Olha aqui, gente, esse aqui que eu falo que é minha paixão, né? Toda a gente sorteou um em cada rifa, que tem as páginas, gente, da Simple Stores, tipo Simple Stores, né? Os saquinhos, ó, o elástico pra você. Olha que coisa mais linda, gente. E aí tem outras coisas. Ó, tem chipboard, tem esse albinho, ó, também, daquele kit menor. Tem faca, gente, olha isso. Tem, por exemplo, olha esse kit de scrapbook, onde ele vem, gente, com os papéis, ó, eles estão soltos, mas estão aqui, tá, ó, os 24. Tem papel, tem papel vegetal impresso, tem letrinhas, enfeitinhos, ó, tem até rubom, tem os sketch, gente, para você seguir aqui, ó, e montar. Olha que coisa mais legal esse kit. Isso são coisas que... nem existem mais, tá, gente? Esses kits aí você já não acha mais. Olha outra ferramenta bacana que tem aqui, gente. A de costura da We Are. Olha só, que linda.
tá? Vem com todos os acessórios, ó. Tá guardadinha aqui, bem bonitinha. Não, gatinha, não é pra você brincar, não, tá? Aí eu falei, meninas, ó, tem dois cortadores. Eu já fiz na semana passada, eles estão cortando. Eu fiz, inclusive, no craft, ficou bem legal. Eles estão cortando direitinho, tá? Porque a gente ganhou, né, meninas? Então, não tem por que eu não colocar, né? Ó, tem spray Aquacolor, bloco, olha só que legal. De 36 tem 31 folhas, meninas, mas olha isso. Que bacana esse papel básico, né? Aí nós temos 75 folhas, meninas, que, assim, tem desde Juju, Scrap Goodies, Casa Omina, Lu Ruse, importado, Bobani, Simples, ó, tem um monte de papel aqui que dá pra você fazer um projeto novinho. Super bacana, olha esse bloco, gente. Deixa eu só tirar daqui porque eu tenho medo de ficar amassando, né? Olha esse bloco da DCWV, gente. Que coisa mais linda. Grosso, texturizado. Olha isso, gente. Se esse bloco não é... Olha isso. Não, fala sério, gente. Olha isso. Esses dois papéis aqui pra você já montar um álbum. Que bacana, né? E temos ainda outro kit aqui, ó. Kit de scrapbook também, bebê, tá? Então, são os prêmios que estão nessa rifa que a gente tá promovendo agora. Aí, se me perguntarem, né, continuo aqui com o tratamento da Xerri. Então, as rifas me ajudam, tá? Na despesa do nosso tratamento, a gente tá fazendo agora uma químio mais branda, uma químio oral, semanal. Então, ela faz 3 vezes por semana, tá? Essa químio. E nós estamos aí com esse novo tratamento tentando segurar um pouquinho mais o linfoma, né, gente? Que, como eu expliquei na outra semana, evoluiu um pouquinho, mas ainda é cedo. Com uma semana só de químio, é cedo para dizer que a gente já está conseguindo segurar, né? Temos que esperar mais um pouquinho aí. Então, a gente tá aí, firme e forte. Agradeço quem puder ajudar, tá? Depois que acabar, quem quiser, só comentar. Terminando, eu já mando a foto da cartelinha atualizada. E bora lá, né, gente? Vamos trabalhar, que o tempo urge. Então, como eu expliquei, hoje nós vamos trabalhar com um art journal, tá? Eu fiz aplicação de textura com o stencil da Sara Alcobendas diretamente aqui na página, tá? Normalmente, eu gosto de cobrir antes com o gesso, tá? Mas como eu queria mostrar pra vocês, né, mais ou menos o processo, porque aí cada um depois disso vai e trabalha da forma que achar melhor. Então, eu deixei pra finalizar por cima. Inclusive, eu posso vir aqui e passar. Mas, normalmente, quando você tem um livro ou... pode ser de craft ou de revista, enfim. Normalmente, a gente prepara a página antes com o gesso, tá? Nesse caso aqui, como eu quis fazer essa textura, eu tive que, inclusive, começar antes, né, gente? Porque senão ela não ia secar, tá? Então, mas nada impede, ó. Se você fizer uma textura antes, nada impede, tá vendo, ó? Aí você venha e aplique, tá? No caso aqui, ó, eu não faço nem muita questão se não, se o gesso não ficar sobre a textura, não há problema, tá? Ó, gente, ó, já sujei a folha de baixo, isso sim, tá certo, ó? A gente vem e, ó, e aplica, tá? Ó, não precisa passar em cima da textura em si, porque depois nós vamos pintá-la, então, mas pelo menos ao redor a gente pode vir e colocar, certo? Ó. Aqui é até legal que aí vai ficar aparecendo um pouquinho das letras, tá? Como a gente não vai cobrir tudo. Fica já uma texturinha bem bacana quando você trabalha com art journal e você segura
as letrinhas aparecendo, né? Fazer uma composição aqui, dependendo do tipo de página que você fizer, tá certo, ó? Mas... Tá vendo, meninas, ó? Aí, tudo vai depender do que papel que você vai estar usando. Por quê? Como eu vou fazer com tinta, nós vamos trabalhar com tinta, vou mexer aqui com aquarela. Se você não fizer, dependendo da página do livro que você estiver trabalhando, o que vai acontecer? O livro absorve mais a tinta, tá? Então, tem essa ciência que se você não fizer um preparo na página, além da página ficar mais ondulada, né? Porque você vai estar trabalhando com tinta, vai estar molhando, vai estar... A página vai ficar mais envergada. O que, que você pode fazer? Fazer uma aplicação de papel de arroz, meninas. Papel de arroz, um papel de decoupage, folha de seda, tá? Que aí você vai estar fazendo uma tratativa na sua folha de livro. Vai estar... meio que impermeabilizando, e com isso você consegue já criar uma textura, já cria uma camada, tá? Dependendo do tipo do desenho também do papel do arroz, você provavelmente não vai esconder todas as letrinhas aqui embaixo. Isso é legal, porque sempre já fica um desenho, né? Uma coisa a mais, tá? O legal é sempre textura, né, menina? Sempre textura. Quanto mais textura a gente tiver, melhor. Tá, ó. Tá vendo? Eu não quero que cubra tudo. Tá? E aí, como a textura sempre demora um pouquinho mais, então eu falei, não, vou aplicar a textura, a gente já seca ela, e aí eu só complemento com o gesso, que assim... vai mais rápido. Você pode usar pasta de textura, pode ser uma pasta de modelagem, tá? Tá vendo, ó? Eu vou deixar o fundo aqui aparecendo, tá? Pra mim, este fundo vai ficar interessante. Aí, nós vamos trabalhar aqui, vou colocar as tintinhas aqui do lado, que aí fica mais fácil na hora de pintar. Tô usando as tintas Allegro, tá? Da estamperia. Pode usar qualquer tinta acrílica. Aqui eu tô pondo a cor Cookie. Não é muito que eu quero, né? A cor Corn também não é muito. A gente deixa aqui um pouquinho do branco e vou colocar aqui o turquesa, né? O turquoise. Essa cor aqui é bonita, né, gente? Quem não gosta aqui de um turquesinha, né? A gente adora, adora. Pega aqui o pincelzinho. Tá? E ó, sem muita... Ó,
deslizando, que é pra ficar realmente... Gatinha, vai pintar você, se você ficar pula lá, pula cá, viu? Vai pintar a gatinha. Basicamente, eu quero que... Quase, hein, dona da florzinha? Quase que foi a patinha, né? É, você viu? Quase que foi a sua patinha, eu queria ver. Sejam bem-vindos aí, quem tá chegando por último. Thank you so much for our international friends. Gracias. Tá, gente, ó. Oi, Cibele, Alê, Edna. Sejam bem-vindas. É, você dá risada, mas ela é danadinha aqui, viu? Deixar. E bora lá, gente. Bora com a tinta. Sem medo de ser feliz. É, o que você tá aí aprontando com a mamãe, hein? Quer pintar uma coisinha? Quer pintar, meu amor? Tá vendo? Ó, tô fazendo com o pincel grande mesmo, só contornando aqui o desenho, tá, gente? Ó. Menorzinho, vim dando um contorninho no desenho, tá? A gente vai poupar aqui o stencil que você aplicou, certo?
mas sem precisão, tá? Ó, não precisa trabalhar com precisar, com precisão. Não, meu amor, eu não tô mais fazendo no YouTube, Laurinha. Ah, mas legal, ué, assistiu já outra live, tá vendo lá? Não é por falta... Hoje não vai ser por falta de live, né, Lá? Fala, assisti várias ao mesmo, no mesmo dia. Não vai ser por falta de live. Né? Fala, não vai ser por falta de live. Sejam bem-vindas aí, quem tá chegando por último, tá? Tá vendo? O mais legal que o desenho da a folhinha, você consegue ainda ver o teu texto aqui embaixo. Tá? Eu pintei aqui, mas a gente vê ali alguma coisa. Imagina, meu amor. Oi, Aninha, seja bem-vinda, Ana Lúcia. Ó, agora a gente vem, vai dando mais uma manchada em alguns pontos aqui, ó, com pincel, tá vendo, ó, bem... Certo, meninas? Olá, Beta! Gracias! Gracias, gracias por venir. Thank you so much for our international friends. Sorry, I don't speak English all the time and I don't speak Spanish. Yo no hablo español. Pero en toda la live, pero si necesitas de alguna información, por favor... Escribe, que as chicas me ajudam ou depois te contesto, ok? Por favor. Aí, bora lá, gente. Tá vendo, ó? Sujei aqui, certo, ó? Vim, coloquei aqui um pouquinho de cor, ó. Certo? A gente mistura. Aí, de repente, você vira e fala assim, puxa vida, eu achei que ficou forte. Acho que podia fazer um pouquinho mais claro. Ok. Então, você vem. Deixa eu pegar um outro pincelzinho aqui, meninas, porque esses pincéis vão sujar. E aí, já viu, né? Vou pegar outro. Ó. Ui. Peraí, você quer ficar aqui? Fica. Pronto, pode ficar. Mamãe deixa, pode, ó. Fica aqui, meu amor. Fizemos aqui, tá? Ai, puxa vida, eu acho que tá muito escuro. Então, você vem no branco. Suja o branco, meninas, ó. E volta. Ok? Aonde você achar que de repente ficou mais escuro, você vem, né, ó, e... Que é o mais legal é justamente quando a gente faz isso, ó. Aí você vem limpando o pincel, tá? Ai, não, ó. Tá muito escuro. Beleza. Você vem, ó. E vem limpando o pincel novamente, tá vendo, ó? E aí com isso você já vai criando, ó.
Em algumas partes você pode já, se você quiser, já clarear mais, tá? Sem importância alguma. Mas essa que é a pegada do Art Journal. Se você, de repente, achar que errou na mão da tinta, você pode voltar e vir cobrindo, tá? Claro que não precisa tirar toda, né? Vai deixando uma parte, mas você já consegue, se você achar que, de repente, puxa vida, carreguei na tinta aqui, hein? Podia estar um pouquinho mais claro, tá certo, meninas? O legal do Art Journal é justamente isso, a gente poder, ó, você clareia aquilo que você de repente achou que tava zoado, né? Ai, coloquei demais na tinta, errei. Sem importância. Tá? A diferença é que naquele lá nós fizemos uma decoupagem antes, tá? Naquele lá eu tinha feito uma decoupagem antes, beleza? Sim, Inês, as minhas lives ficam salvas, todas as lives são salvas. Não faz sentido, né, gente? Na minha opinião, né, pelo menos, se você fazer uma live, tamo aqui, tarará, e apagar, né, não salvar, não tem porquê, né? Aí, mostrar uma coisinha bem legal pra vocês. Eu quero fazer aqui nos miolos da florzinha um fundo, tá? Provavelmente eu tenho que deixar dois. Um fundo. Então, o que que você vai fazer? Lencinho umedecido, tá certo? Vamos pegar aqui, ó. Deixa eu pôr mais uma beiradinha aqui. Pincelzinho preto. Opa. Ó. Luciana, o que que você fez na flor? Olha que legal, gente. Então, você tira o preto que tava no miolinho da flor. Tá vendo, ó? Então, daqui ficou mais rasinha, não ficou tão funda, mas... Essa daqui ficou bem fundinha, né? Essa daqui já ficou mais... Vamos ver.
Economiza o lencinho, não. Economiza no lencinho, não. E a gente consegue fazer uma já fica um sombreado. No meio da florzinha. Tá certo? Você já criou ali um... Vem aqui. Limpa, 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 limpa o meio da florzinha. Vendo? É quase uma pasta do Antônio, né? É quase uma pasta do Antônio, meninas. Então a gente já deixou os miolinhos aqui salvos. Tá? Agora vou continuar. Gente, se eu mostrar para vocês, vocês não vão acreditar. A florzinha tá deitada no encosto da cadeira aqui, viu? Eu vou pintar com gelatos, tá, gente? Essa daqui, ó. Esse aqui é o gelatos Red Cherry. Red Cherry. Essa daqui a gente faz com Red Cherry. Ó, um pouquinho de água. Pra dar uma diluidinha. E aí você vem. Aqui a gente quer que apareça a textura, tá certo? E o gelatos é muito legal pra gente dar esse sombreado, dar esse trabalho aqui na... Ele é uma tinta macia, né? É como se fosse uma aquarela, tá, gente? Então, quem tem aquarela também pode usar aquarela. Ai, não tenho aquarela, eu vou usar tinta. Tudo bem. Tá? E ele dá. Tá, ó. Aqui é como se fossem papoulas, né, gente? Por isso que eu deixei o miolinho preto. O que foi, meu amor? Você quer passar? Então passa. Você quer passar? Passa. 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 Mamãe segura. Ai, gente, essas fias, viu? Essas minhas fias. Pincelzinho. Nossa, gente, tô com os pincel tão judiado, tadinho dos pincel, viu? Que eu depois reclamo, né? Os coitados dos pincel não tem obrigação, né, gente? Mas estão tão judiados. Então, eu não sei para quem gosta de pintura.
Tá? É como se fosse papoulas. Agradeço aí quem tá chegando. Obrigado. Tá, ó. Pra quem gosta, é um prato cheio. Pintar com gelatos. Que é bem legal que tem gente que não conhece também, né, gente, esse material. Trabalhar com gelatos. E às vezes a gente vê aí que tem algumas lojas que tem promoção desse material. Até mesmo loja de material artístico, tá? Papelaria, né? As papelarias da vida aí. E a pessoa nem sabe para que que serve. Aí às vezes me manda mensagem: Lu, tô aqui na papelaria. Tem esse negócio aqui, ai, achei tão legal, pra que que serve? E aí é gelato, gente. E até num preço interessante. Então, vale a pena para quem não conhece conhecer. Gelatos é isso daqui, ó. Tá vendo, ó? É da Faber-Castell. É como se fosse um batonzinho, ó. Tá vendo? E ele é super macio para você pintar. É como se fosse um batonzinho mesmo. Você pode deslizar o dedo. Sério lá? Então aí, ó. Então já sabe que dá para usar. Tá, ó. Então, você já faz aqui uma papoula bem linda. Aí, desse outro lado aqui, vou usar aquarela mesmo, tá? Ó, deixa eu só pôr isso pra cá. Deste outro lado aqui, a gente vai usar aquarelinha mesmo. O gelato é muito legal, ó. Inclusive, depois eu vou usar o preto. Tem todas as cores, tem metalizado. Tem sim, Lúcia. Tem sim. Tem sim. Aquela loja que nós fomos lá tem que ser material artístico, Lu. Né? Tem que ser de material artístico. Mas tem sim, meu amor. É uma questão só de procurar. Talvez esse material aí, quem possa te ajudar, a Silvia possa te ajudar a achar aí, né? Em Portugal. O gelato é bem legal, gente. É como eu tô falando pra vocês, ó. Tô pegando aqui uma aquarelinha, ó. O legal é que às vezes, como eu te disse, você vai numa papelaria e aí você vai chegar aqui e vai falar: Nossa, olha que negocinho legal! E às vezes tá num preço bom, viu, gente? Preço mesmo de. E aí quando você vai ver. Ó, tá vendo? A gente vai pintando. Pra quem gosta de mexer com artes, né? Não, aqui ele tem uma textura, tá? Depois você volta lá no comecinho da live pra ver. Eu fiz uma textura com stencil antes. Tá? Não, não foi aplicado diretamente no desenho. Olá, Grácia! Grácia! Muitas graças! Muitas graças! Então, olha lá, se você tem algum receio de trabalhar com stencil, algum receio de trabalhar. Ah, mas como é que eu vou aplicar esse stencil diretamente? Então, o que que você pode fazer? Você pega lá um caderninho, né? Pega lá
um livro e transforma ele no seu journal para você ir treinando técnicas. Tá vendo, ó? Ah, então hoje eu vou treinar pintura com aquarela para fazer um background. Hoje eu vou treinar decoupagem. Hoje eu vou treinar. E com isso você vai pegando confiança de usar aquele material, entende, gente? A partir do momento que você pega confiança, você aí já começa a brincar, vou usar esse material, aí você já quer usar o material num layout, aí você já quer usar o material numa caixa, você já quer usar um canvas, mas tudo parte do princípio de você não ter medo de trabalhar com aquilo, né? Tá certo? Então, você vai fazendo. Calma, que tem mais coisa pra fazer aqui ainda, viu? Estamos só começando. Meninas, aquarela. Brincou com aquarela, deixa secar, tá? Não vai guardar a sua aquarela, não. Aquarela necessita de 24 horas pra secar. Senão, você vai mofar a sua aquarela, ó. Agora eu vou pegar aqui o verde musgo, que eu adoro. Para fazer as folhinhas aqui, ó. Pronto, meu amor. Pode ficar atrás da mamãe. Vamos compor aqui o background aqui. Vamos colocar mais umas. Você não vai tomar aquarela, né, minha filha? Por favor. Não vai fazer isso, né, Florzinha? É, pintura é algo muito relativo, tá, gente? Porque eu gosto de uma pintura mais forte, você vai gostar de uma pintura mais fraca, outra vai gostar de uma pintura bem detalhista, vai querer que fique... Aqui eu tô fazendo uma parada mais artística, não tô muito preocupada com extremamente definições, tá? Quero uma coisa mais artística, tá? Isso aqui é uma coisa que a gente usa, pode usar muito também para relaxar realmente. Não, vou brincar aqui, pintar, vou pôr a flor de amarelo com bolinha preta, entendeu? Vou soltar a imaginação. Aqui é para você, inclusive cor. Ah, vou testar cor. Eu não gosto de trabalhar com verde água porque acho que fica muito. Deixa eu testar aqui. E com isso você vai pegando, que nem as meninas às vezes falam para mim, mas eu não sei como sombrear, como colocar o mais claro ou o mais escuro. Então, justamente, isso aqui é justamente uma possibilidade de você vir e treinar a cor, gente. Porque isso aqui é seu, correto? Você não tá vendendo, você não tá mostrando para cliente ali para vender.
É uma forma de você vir e treinar. Deixa eu ver se o verde fica bonito com o amarelo. Não, não gostei. Vou colocar o cinza. Também não gostei. Entendem? Isso aqui é para você... É uma possibilidade de você treinar, tá? E treino, gente, você só vai saber se você fizer. Eu posso vir aqui te passar... que nem eu sei as cores todas da roda monocromática lá, quem combina com o quê e o quê. Mas se você não treinar, concorda? Você não vai saber. Então, se você não praticar isso, vai, pula aí na cara da sua mãe. Ô, falta de educação, viu? O que, que as pessoas vão pensar? Que a mãe não dá educação pra essa menina. Ai, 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 dona Flor. As pessoas vão ficar horrorizadas. Viu? Então, assim, pra quem tem dificuldade, tá? Eu tenho dificuldade de trabalhar com a cor vermelha. Então, bora lá. Então, Laurinha, que tá lá no Facebook, tem dificuldade de trabalhar com a cor vermelha. Não gosta do vermelho. Então, aproveita, né? Faz uma aplicação em stencil, ou desenha, ou faz com a textura e treina. Puxa, deixa eu ver o vermelho mais forte, o vermelho mais claro. Não, mas e se eu fizer aqui? Você entendeu? Para vocês perderem o medo de trabalhar, né? Verificar as possibilidades que aquela cor pode te trazer. Isso que é legal, tá? Às vezes a gente pensa numa cor e fala, nossa, não gosto dessa cor, não gosto de verde. E aí, a hora que você faz um projeto, o verde fica lindo, gente. Fica maravilhoso. Então, bora lá. Vamos treinar. Vamos testar, certo? Que a arte tá aí pra isso. Você perdeu o medo, desinibir. Agora, vamos fazer uns carimbinhos, porque, né, nós não somos filha de Deus. Ai, gente, eu adoro essas bolinhas. Nós somos filha de Deus e a gente gosta de uns calimbos. De uns calimbos. Ai, gente, eu adoro esse calimbo aqui de... Esse carimbinho aqui da coleção Forest, aqui, ó, de... Tipo uma concha, né? Com númerozinhos, com não sei o que, não sei o que, não sei o que. Gosto disso. Ah, vamos usar esse aqui, ó. Que eu tinha feito lá no outro. Vamos usar o carimbinho de arte aqui também. Vamos usar. Carimbeiro Archival. Tá? Carimbeiro Archival. A diferença dessa página para aquela outra página é que na outra eu fiz... Ela era quadrada, eu fiz as duas flores, né? E aqui eu separei, tá? Meninas... Sempre lembrando que esse tipo de carimbo é durinho. É pra você, tá vendo? Olha, vem. Pra você colocar na base de acrílico. Eu não uso base de acrílico, tá? Esse aqui, por exemplo, ó, que são próprios pra mix media, ó. Ele já não tem, tá vendo, ó? Que ele é pra você vir e brincar. Aliás, eu vou até usar essa borda aqui, tá? Então, ó, você vem aqui, tá vendo, ó? Ele já é próprio pra você brincar sem... Tá vendo? Ó, você vem com a sua mão e aperta, tá? Ó. Ele é próprio para mix media, que é só você vir... Já esse daqui, ele tem a colinha, né? Ele, ó, cola não, ai, gente, ele tem... É como um verniz, né? Um verniz, ó, que gruda. Mas eu adoro essas bolinhas aqui. Então, eu não quero que fique chapada as bolinhas, gente, ó. Então, eu vou vir aqui, tá vendo? Ó, eu não quero que fique... Ai, gente, eu adoro essas bolinhas, gente. Essas bolinhas ficam lindas. Fica um chalme essas bolinhas. Tá? Adoro essas bolinhas, adoro, adoro. Fica muito, muito graciosa, tá vendo? Olha lá, e fica, não fica esse quadradão que tá aqui, né, de retângulo. Fica bem uniforme, é isso que a gente quer. Tá, olha lá, ó. Ai. Dogo!
Eu gosto de bater diretamente com o meu dedo, tá vendo, ó? E sabe o que eu tô achando, Silvia? Que meu vizinho tá ouvindo um fado, viu? É a guitarra de fado, sim, que ele tá. Quem será que ele tá ouvindo? Vou ter que perguntar pra ele. Ah, um fadinho essa hora aqui vai bem, viu? Pra quem gosta, né? Ó, gosto que fique meio que falhado, tá? Natura. Quero usar essa borboleta. Aí, como que você faz pra usar a borboleta que tá no meio do carimbo? Você tira, desmonta o carimbo, joga longe. Aí, você vem aqui, gente. Ó, com a maior paciência do mundo. E vem batendo o carimbinho só na braboleta. Porque se eu não pôr braboleta, vão dizer que eu sou uma professora desnaturada, que eu não gosto dos bichinhos. Então, para não ficarem falando que é professora, vamos pôr uma brabolete aí, vai. Né? Para não falar que é professora, vamos pôr uma brabolete. Bem fraquinho, assim mesmo, né? Quase não aparece, sem muita... Eu quero colocar o Nature is Art. Ah, não, a gente põe aqui, pronto. Oi, prima, tudo bom? Quase nem aparece, tá vendo? Bem sutil a borboleta assim, que é pra não chamar atenção. Tudo bom, prima? Seja bem-vinda. Tan, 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 tan. Gente, eu vou ter que pôr mais pertinho aqui pra despé assim, que é pra... Eu acho que já ficou tortinho, mas tudo bem, né? Ah, Nature is Art. A gente vem com a canetinha. Tá. Canetinha aqui, a gente dá uma riscadinha depois aqui. Ah, tcharam. Ai, gente, eu gosto disso aqui também. Vamos colocar essas coisinhas aqui, ó, de... Ó, esse aqui já não tá quase colando, tá vendo? Gente, tanto que eu faço com a mão. Ele quase já não está colando. Ó, carimbo bem sutil, gente. Ficou bem, bem, bem sutilzinho. Só pra gente... fazer um fundo, tá? Obrigada, prima! Obrigada! Aqui, ó. E essa daqui não tá escrevendo. Pega a outra aqui, se escreva. Tá vendo, ó? Se achar que não, você pode vir aqui, ó, com a canetinha, ó, permanente, tá vendo? Só não vai usar estabilo, tá, gente? Tem que ser canetinha permanente, ó. E aí você reforça aqui. Tá? Dá uma reforçada. Maria Helena, como vai, querida? Tudo bem? Ana Paula,
Andiara, Iracema, Cacau. Obrigada, gente. Quem chegou aí por último? Bom, agora eu vou pegar o gelatos preto, tá? E ó. E vem com o dedo, tá? Fala sério, né? A pessoa gosta de deixar as mãos em petição de miséria, né, gente? Não tenho que... Ó, tá vendo? Você pode esfregar os gelatos com o dedo, gente. Ó que legal. Tá? Ó. Tá? Pra fazer o sombreado. Ele é muito legal. Nenhuma, Laura? Nenhuma. Só a marca. Uma é Ranger e a outra é Faber-Castell. Eu, particularmente... É... Ai, também, Maria Helena, saudade de você. Maria Helena, dia 24 e 25 de junho, em nome de Deus, estarei lá. Se Deus quiser, vai dar tudo certo. Nós estamos acertando a Casa Amarela, amiga. Vou estar lá em Porto Alegre. Ai, queria tanto te ver. Ver você, ver a Magda, bem que vocês podiam lá me ver. Nenhuma, Laurinha. Diferença nenhuma, tá? É a marca mesmo. Eu, particularmente, acho que esse tipo de coisa aqui, a... Como se diz? A Faber-Castell tem mais tarimba, vamos assim dizer. Mais, né? Nome no mercado, mais tempo de material artístico. Mas é bem dizer a mesma coisa, tá? Exatamente a mesma coisa. Tanto ele quanto o Distress Crayon. Se você tem o Distress Crayon, usa ele, né? É. São ótimos. Ai, gente, olha só. Ficou bonitinha. Ficou graciosinha a minha página. Aí, bom, a gente pode vir aqui, né, ó. Colocar aqui um... Agora que eu vi aqui que o miolinho... Desbotou um pouquinho. Tudo bem, ó. Então, ficou tipo uma papoula. Tá? Oi, Carol, Carme, Andréia, sejam bem-vindas. Calma, Laurinha, calma, amor, calma. Tenha fé que nós vamos fazer tudo isso, vamos usar tudo, viu? Nós vamos fazer as duas coisas e vamos usar tudo, tá, meu amor? Tenha fé, tenha fé. Tenha fé que o nosso dia tá chegando, tenha fé. Aí, meninas, ó, pra quem gosta, pode vir agora aqui e escrever com a caneta permanente, tá? É, poderia, né, fazer algum detalhe. Eu já coloquei na Tour is the Art aqui o carimbo, pra mim tá legal. Vocês entenderam? Mas é, vamos fazer um respinguinho piquititico aqui, ó. De pretinho. Uhul! Né? Fazer uma gracinha. Só um pouquinho. Né? E um branquinho. E um pouquinho de branquinho. O duro que aí eu vou poder dar lição de casa, Laura, e te cobrar depois, já pensou? Ai, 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 ai. Aí eu quero ver, hein? Eu vou poder fazer as duas coisas, hein? Depois dar a lição de casa e falar, agora vai fazer, que amanhã eu vou olhar o caderno. Vou olhar o caderno e vou dar estrelinha, se fizer, bem bonitinho. Viu? Eu gosto desse pincel, gente, porque fica aqui, ó. Que bonitinho. Fica esses tracinhos, tá vendo? Adoro esse pincel por causa disso. Ó. Ai, gente, que lindo. Ah, mas você vai ver, amiga. Vamos usar tudo. Tudo e mais um pouco.
tá? Não te preocupa, não. O problema é usar... Te mostro. Não vai ser problema, vai ser a solução, amiga. Né? Gente, eu tô fazendo aqui e virando porque eu quero essas... Esses tracinhos que ficam desse pincel. Tá vendo? Quando o pincel fica torto e a pessoa fala assim, ah, mas o pincel tá torto. Serve, tem função. Tá vendo? Olha lá. Aí, por conta dessa tortura dele, olha lá, é onde ele faz essas linhas. Olha isso, gente. Eu não sei se dá pra vocês verem os tracinhos. Que legal que fica. Né? Fica muito legal. Agora vamos fazer uns branquinhos aqui pra... contrabalancear. Obrigada aí pela presença, hein, gente? Né? Pleno domingão. Ó, já é 6h10. Ô, meu pai. Galera, aproveitando a nossa audiência aí, se alguém quiser colaborar com o número da rifa, ainda tá valendo. Faltam só 19 pra gente fechar. Fechando, eu já faço a live, viu? Pra gente abrir aqui, hein? Quem será que vai ser a sortuda dessas ferramentas bacanérrima que tem agora aqui? Ô, meu Deus! Quero só ver quem vai ser a amiga sortuda aí. Ô, gente, olha lá, tá vendo? Então, quando o seu pincel ficar torto, não fique bravo com o pincel, hein? Ele vai ter função. Né? Vai ter uma função. Tcharam! Nesse caso aqui, gente, não cabe... Né? Não me apetecesse, me apeteceria muito, mas não cabe um brilho, não vou. Ai, cabe sim, gente. Cabe sim, cabe um brilho sim. Pera. Cabe um brilho, sabe com o quê? Ai, com a minha canetinha Estela. Ui! Cabe sim, com a minha canetinha Estela. Ai. Que já tá acabando, gente. É por isso que eu não tenho até dó de usar, porque tá acabando. Ai, vamos, fofinha. Só mais um pouquinho. É, gente, acho que já acabou, hein? Não dá pra ver o líquido aqui, mas acho que já acabou. Ah... Pronto, não deixa de ser uma forma da gente não pôr um glitch. Linda! Deu sim. Eu sabia que você não ia decepcionar a mamãe, querida. Eu sabia que você não ia fazer isso com a mamãe. Sabia. Amo a minha canetinha Estela. Cheia de brilhos. Né? Um brilhinho mais charmoso e discreto. Mas com brilho? Né, não? Uma vez brilhosa, sempre brilhosa, amor. Né? Não sei se vai dar pra vocês visualizarem, mas tem brilho aqui. Sim! Ó, conforme eu manipulo aqui, tem glitch. Tem um glitchzinho, não sei se vai dar pra vocês verem, mas tem glitch. Tem glitch. Adorei. É isso, meus amores. Espero que vocês tenham gostado, tá? Novamente, Art Journal é uma forma de você treinar técnicas, de você se expressar, né? Obrigada, Lúcia. De você praticar, tá? Então, você pode aí... começar com seu caderninho pequeno. Ai, Luciana, eu não gosto. Tenho
receio de fazer duas páginas, faz uma só, ó. Tá vendo? Tem de dois e temos também de uma página, ó. Temos de página, de uma página só. Ah, esse aqui que eu adoro, gente. Acho que nessa daqui não, essa daqui estão todas de duas páginas, mas eu tenho páginas que você pode vir e fazer uma só, tá? Obrigada, Grácia. Obrigada, Cibele, Aninha, muito obrigada, viu? Obrigada mesmo, gente. As meninas aí no Facebook também, muito obrigada. Fico feliz que vocês tenham curtido. Acho que aqui acabou, né, gente? Olha, dá pra fazer mais um aqui, hein, ó. Dá mais umas. E aí acaba o journal aqui, ó. Aí zero esse livro aqui, tem que começar outro. Tá certo, meninas? Então, é uma forma de vocês brincarem. Tá vendo? A hora que eu comecei a pintar, não parecia que tava. Nossa, ficou muito azul. Tá pondo amarelo, o negócio tá ficando meio assim. E aí, a hora que você termina, né? É que dá o chance. Então, eu espero que vocês tenham curtido. Muito obrigada aí. Mais um domingo aí, quem pôde passar esse finzinho de tarde comigo. Lembrando que as tintas Alegro, você encontra, né? Os produtos da estamperia, o estêncil, carimbo, você encontra. Esses carimbos aqui é tudo estamperia, tá, meninas? Vocês encontram na mão papier crafts, tá? E qualquer dúvida, por gente... Sim, o susto do preto, né? A hora que a gente colocou ali, ai, meu Deus do céu. Mas então, tá vendo? Aí você já limpa e ele já dá aquele sombreado, entendeu? Uma forma de você fazer quando você já tem um aplique de textura, tá? Mas, enfim, aqui outra coisa que eu poderia fazer, meninas, por exemplo, seria vir aqui agora, ó, se eu quisesse, tá? E vir, ó, que nem aqui, tá vendo? Que a folhinha não tá muito definida, ó. Você poderia vir, ó. Tá? E fazer aqui ainda um contorno, ó. Fazer alguma coisa. Tá vendo, ó? Vir riscando com a caneta, ó. Ainda poderia, que essa minha caneta aqui tá... Acho que já tá acabando, coitada. Mas tá vendo, ó? Você pode vir desenhando se te agradar, tá? Pra quem gosta de fazer aquele contorno, fica bem bacana também. Agora, você vem aqui... Tá, ó. Né? Aí fica mais artístico ainda se você desenhar, tá certo? Então, muito obrigada. Amanhã cedo eu tiro novas fotos aqui e posto pra vocês. O vídeo já está sendo liberado tanto no Facebook quanto no Instagram, né? E depois a gente já libera no YouTube. Muito obrigada, gente. Quem quiser... Andréia, já tô tirando a fotinha aqui, te mandando pra você escolher... Muito obrigada, tá, gente? Deus abençoe aí. Aliás, quem já pôde ajudar, quem colaborou com o material, muito, muito obrigada mesmo, né? A gente agradece. A princesa tá aqui no meu pé dormindo, gente. Eu até achei isso. Falei, se ela tiver acordada, eu pego ela. Mas ela tá, né? Não, tá dormindo mesmo. Quase que roncando. Muito obrigada, gente. Excelente domingo. Uma semana abençoada aí pra vocês. Tudo de bom nessa semana que se começa aí, tá certo? Um beijão, muito, muito obrigada. Ó, deixa eu pôr aqui, dar um closezinho aqui. Espero que vocês tenham curtido, tá? Ó, que vocês tenham curtido, tá certo? Muito, muito obrigada, viu, gente? Um beijo!